levanta a mão e vem com a gente. Vamos lá, vamos seguir nosso caminho. Vamos lá, pra avançar, seguir em frente. Fernando Henrique, presidente, levanta a mão e vamos lá, que o Brasil tá caminhando, ele não pode parar. Quero avançar, seguir em frente, reeleger Fernando Henrique presidente. Levanta a mão e vamos lá, que o Brasil tá caminhando, ele não pode parar. Quero avançar, seguir em frente, reeleger Fernando Henrique presidente.